não quer um método de rejuvenescimento fácil, rápido e sem ser invasivo? Pois é, sobre isso que nós vamos falar hoje com o Dr. Tadeu Martins, aqui da Mesoclínica. Nós vamos falar do Universal Peel, que é maravilhoso, não é, doutor? E é muito rápido. O Universal Peel, ele, na realidade, ele é um peel de fenol. O fenol, do meu ponto de vista, é o melhor material para peeling químico que existe. Cada um dentro daquilo que sabe fazer e dentro da experiência de... Quanto tempo de experiência com fenol? Ah, com fenol desde 1998. Bastante tempo. É 20 anos, né? São 20 anos. Só que o Universal Peel é um peeling de fenol muito atenuado. É um sistema de peeling produzido na Argentina por um colega dermatologista lá, que é top de linha, e que atenuou o fenol e fez com que uma aplicação do Universal Peel se torne um peeling superficial. Claro. Duas aplicações em dias subsequentes, hoje e amanhã, faz dele um peeling médio. E três aplicações, hoje, amanhã e depois de amanhã, ou hoje, amanhã e entre 15 e 30 dias, transforme esse peeling em um peeling profundo. Vai depender da necessidade. Da necessidade de cada um. E esse desdobramento do peeling torna ele muito, muito light. Porque ele não, por ele ser um fenol atenuado, a aplicação não dói. Claro. Não tem ardência. Um lequezinho, só uma coisinha de nada. Não há uma grande descamação imediata da pele. A pele descama, mas é gradativamente. Não, e é uma escamação fininha. Fininha, exatamente. Quando eu faço o segundo peeling, eu aumento só o processo de descamação, também sem indolor, não precisa nenhum tipo de anestesia, nem geral, nem local, nem pomadinha, absolutamente nada. É só o produto, só o Universal. Não precisa preparar a pele, porque ele tem um poder, por ser mais fraco, menos concentrado, ele tem um poder de penetração maior. Então a pessoa resolveu fazer, ela vem aqui... E já pode fazer já no pode mesmo fazer. Dia. Tá. E esse já pode fazer no mesmo dia, é assim, eu posso fazer esse... Chegou aqui, sentou, olha, eu queria fazer, gostei do peeling, olha umas fotos, gostei desse peeling. Vão fazer? Vão fazer. Daqui a 15 minutos ela sai com o peeling pronto. Porque é muito rápido, né? É muito rápido. Sai, a gente faz o peeling, passa uma pomadinha, um cremezinho amarelinho, vai para casa, vai com a pele meio amareladinha. Pode usar, se quiser usar uma base por cima para ir a uma festa de noite, pode, tranquilamente. Pode ir ao cinema, pode ir para casa, pode ir em qualquer lugar. No outro dia vem, lava o rosto, vem, repete. Mesma coisa, pode usar maquiagem por cima. Não precisa parar de trabalhar, de fazer atividade nenhuma. Não precisa parar de trabalhar, nem de fazer atividade nenhuma. E depois, se houver ainda necessidade, essa necessidade a gente já prevê antes de fazer, um próximo peeling. Eu gosto de fazer 30 dias depois. Então a pele está fininha, já está recuperada, eu aplico pela terceira vez e transforma aquilo num peeling bem mais profundo, com a mesma quantidade de descamação, sem arder também, sem tirar do trabalho. Eu gosto muito do resultado. São 15 minutinhos só, não? Cada vez. Assim, então são aplicações que as três a gente consegue em 45 minutos. Em uma hora eu faço, divido logo, faço três peelings num espaço menor que uma hora. E o resultado para a pele é muito bom. Só para ter uma ideia, este peeling eu me auto-apliquei. Eu mesmo fiz o peeling na frente do espelho. Então,
só para medir, para poder mensurar a facilidade de aplicação. E doutor, e em relação a resultados, o que, que a pessoa percebe? Uma melhora da qualidade da pele, redução de rugas finas, não é? E médias. E o que mais? Há uma melhora total. A pele fica mais também? A pele fica mais macia, fica mais esticadinha. Ela dá também aquele esticamento, tem um pequeno efeito lift. Não tanto quanto o peeling de fenol. Não tanto quanto um peeling de fenol, 88%, claro, que vai lá na quinta camada da derme, que destrói a pele, que precisa 15 dias de afastamento. Este não. Este não tem afastamento das suas atividades habituais. Gente, pensem assim, ó, numa pessoa que não gosta de fazer nada invasivo, que morre de medo de fazer qualquer coisa, essa pessoa sou eu. E eu fiz o Universal Peel, fiquei muito satisfeita com o resultado, acho que tá fazendo 2 anos que eu fiz, daqui a pouco já tenho que fazer de novo. E se, realmente assim, ó, eu adorei o resultado. E a Carmen fez o peeling. Eu fiz duas vezes. Na terça, fez na quinta. Na quarta e na quinta. Não, na quinta e na sexta, na terça já teve gravação. É, já estava maquiada, gravando, não deixei de sair no final de semana, nada, porque não tinha, ninguém notava, assim, aquela leve escamação, era uma coisa que eu notava. Exatamente. Porque é tão fininho que uma pessoa de fora nem nota. O resultado, realmente, eu gosto muito do resultado dele. Aliás, eu gosto muito de fenol. Eu gosto daquele fenol bem profundo, que dá uma transformação, radical na pele. E gosto muito dele, desse também, que dá um up. Né? Não, e é uma excelente solução para quem não gosta de nenhum tratamento invasivo. Quem tem medo, esse não tem internação, não tem nada. A gente vem aqui, em 5 minutinhos está pronta, né? É muito rápido. Doutor, super obrigada por hoje. Eu também acabei ficando fã incondicional do fenol, porque eu acho que tudo que não é invasivo é muito bom, não é? E só uma última pergunta, a partir de que idade dá para fazer a aplicação? Qualquer idade que necessite. Eu tenho uma menina que tinha, uma menina de 16 anos, que tinha cloasma, tinha aquelas manchas escuras, então foi feito esse fenol para... Ele tira também aquelas marcas de acne, Para marca de acne, eu gosto mais do fenol mais profundo. E tem uma... Esse peeling, ele tem um outro diferencial que peeling nenhum tem. Pode ser feito em pele negra. Bárbaro, hein, gente? Então, ó... Peeling de fenol light, também chamado de Universal Peel, a gente faz aqui na Mesoclínica com o Dr. Tadeu Martins. A Mesoclínica fica na Américo Vespúcio, número 27. Não tem nenhuma preparação, é só chegar aqui e fazer. É só chegar e fazer.